Olá pessoal, quer que eu resenhe? Então, dando continuidade aí aos vídeos sobre o Kraftwerk, né? Hoje eu vou falar do disco Radioactivity. Esse disco é o quinto disco da banda e é o primeiro disco do Kraftwerk que é totalmente eletrônico, né? Eles já abandonam pensar que o Ralf Hutter e o Florian Schneider, que estudaram em conservatório, né? O Florian tocava flauta, de repente eles deixam tudo isso de lado e começam a explorar um som totalmente eletrônico. E essa formação desse disco Radioactivity já conta com o Karl Bastus e o Wolfgang Eiser, que são dois percussionistas, tocam percussão eletrônica. Então já é a formação clássica, totalmente eletrônica, e o Radioactivity já rompe com aquele som típico do krautrock, né? O krautrock é um estilo que, né, rock, né, krautrock, então o eletrônico está sempre vinculado a guitarras e tem uma onda muito experimental, né? O Kraftwerk começa no krautrock, mas esse disco já é uma outra viagem, assim. Ele já é um som bem eletrônico, apesar de ser um disco conceitual, né? O Radioactivity fala da questão da radioatividade, das ondas de rádio, da comunicação via rádio. Então, já é assim uma proposta conceitual, mas já se firmando com esse som eletrônico deles, né? E o disco anterior a esse, que eu fiz já uma resenha, que é o Autobahn, ele tem uma música de 20 minutos, mas que fez sucesso porque editaram uma versão single dela, lançaram em rádio, a música bombou, e aí a banda começa a seguir mais esse caminho do som puramente eletrônico, né? E eles começam a explorar uma veia lírica muito irônica até. O nome do disco Radioactivity, né, que é a atividade de rádio, porque eles colocam um apóstrofo, então em vez de ser radioatividade, Radioactivity. Eles começam a explorar esses trocadilhos, né? A música Radio Stars, que todo mundo pensava, ah, ele vai falar das estrelas do rádio, né? Da música, mas não, ele está falando de quasares, pulsares, né, na letra. Então já é essa veia irônica, né? Tem a última música que é Om Sweet Om, que também tem uma ironia muito grande assim no título dela, né? Que parece um mantra, né? E a música, a letra da música no início parece um mantra, uma coisa mística, mas esse Om aí também tem a ver com circuitos. Então eles ficam o tempo todo com essas ironias, né? Que ao mesmo tempo faz parte de uma lírica que eu falei no vídeo anterior, de falar de uma tecnologia cotidiana, né? Não é uma tecnologia distante, é uma tecnologia que está ali, como o Autobahn, eles falam das autoestradas, mas eles fazem isso com uma certa ironia, uma ironia inofensiva, né? Não é nada engraçado, assim, nada muito profundo também não. Isso é uma característica que o Kraftwerk começa a desenvolver como uma identidade sonora deles mesmo. E eles começam também nesse disco a lançar os discos bilíngues, né? Uma versão em alemão, uma versão em inglês. Então a gente percebe que o disco Autobahn, ele era muito alemão, né? Eu comentei isso no outro vídeo, é um disco que ele tem uma aura muito da cultura alemã, né? O Radioactive já tenta ser mais universal. Ele já é o Kraftwerk flertando com o mercado mundial mesmo. E foi o primeiro disco que eles produziram no estúdio deles, que é o Kling Klang, né? Esse nome aí vem de uma música do disco Kraftwerk 2. Eles aproveitam esse nome e eles constroem um estúdio, né? Que é um estúdio, tem as fotos na contracapa do Ralph and Florian, né? É um estúdio bem caseiro. Mas para a época era, né, uma banda que tinha o seu próprio estúdio, era uma coisa muito interessante. E depois eles levam esse estúdio ao vivo, né? Vira um estúdio móvel, mas isso depois, década de 80, enfim. Esse disco ele tem já uns teclados que para a época eram muito modernos, né? O Micromoog, o Arp Odyssey, Farfisa, que hoje em dia a gente fala que é vintage, né? Mas para a época eram teclados muito modernos. E se vira o som do Kraftwerk, né? Esse tipo de sonoridade de teclado. E nos vocais eles usam muito o recurso do vocoder,
que bandas como Alan Parsons, várias bandas usavam isso aí, né? O Peter Frampton, que é um recurso que a voz soa meio eletrônica, né? Então, além do Kraftwerk cantar de um jeito robótico na performance vocal, eles começam a usar esse vocoder também, né? Isso também vira uma marca registrada da banda. E é um disco que ele é conceitual, ele é interessante porque ele tem várias vinhetas. Então ele tem algumas músicas como Radioactivity, Antenna, Home Sweet Home, que são músicas que têm um certo desenvolvimento, tem um vocal, uma letra, e tem outras músicas que são faixas curtas, às vezes são só vozes, um teclado muito esparso, e o que constitui esse trabalho, né, que é um trabalho conceitual. E é minimalista. Então a percussão é minimalista. Você pega as baterias do disco Kraftwerk 1, você tem baterias ali, sei lá, parece de Purple, não sei, né? Uma bateria, não chega a ser baterias jazzísticas complexas, mas são baterias muito executadas, né? Por dois músicos que depois formariam a banda Neu, né? Fala Neu, que escreve Neu. E você pega o Kraftwerk do Radioactivity, é minimalista no ritmo, é minimalista na melodia, são melodias super fáceis de tocar, então eles realmente deixam de lado aquele aprendizado que eles tiveram de conservatório, uma coisa mais densa, né? E começam a explorar um som bem minimalista. Foi um disco muito criticado na época que ele saiu. Falaram que ele ficava muito aquém do disco Half and Floor e tal, mas hoje em dia é um clássico, né? É considerado talvez a primeira obra-prima da banda, né? Porque o Autobahn, ele tem uma música muito marcante, mas o lado B do Autobahn nem todos os fãs gostam, dizem que o lado B do Autobahn é muito disperso, ele não tem a grandiosidade do lado A, que é a música Autobahn, né? Que é uma música longa. E o Radioactivity já é um disco mais orgânico, assim. Ele, como disco, ele já tem uma identidade muito forte. O Autobahn ainda era metade experimental, metade eletrônico, né? Apesar de que eu acho que o Trans-Europa Express é que inaugura uma fase de discos muito bons do Kraftwerk. O Radioactivity, eu acho que pelas vinhetas, ele se torna também um disco que ainda não tem assim uma excelência daquele disco que você fala, pô, todas as músicas são muito legais, né? As vinhetas são legais, mas são vinhetinhas curtas, enfim. Mas é um disco interessante, tem muitos momentos de silêncio, ele é também experimental, mas o experimentalismo está dentro de um formato às vezes mais canção, né? Ou nas vinhetas. Ele não é aquele experimentalismo dos primeiros discos do Kraftwerk que não vai, é o nada para lugar nenhum, né? Não é isso. Tem experimentalismo dentro das canções, né? E umas coisas meio John Cage, Stockhausen, né? Que o Florian e o Ralph gostavam. E, né? O que mais que dá para falar aqui? Nessa época, o David Bowie ouviu o som deles e ficou louco. Falou, nossa, eu quero tocar com esses caras. Ele chamou o Kraftwerk para abrir a turnê dele do Station to Station, né? E o Kraftwerk recusou o convite. Depois, o David Bowie se muda para Berlim, né? Quando ele grava a trilogia alemã dele, né? Do Heroes, Law e Lodge. E ele se aproxima dos caras do Kraftwerk. E ele faz uma música, acho que no Heroes, né, que tem o nome do Florian Schneider. É uma música que não sei o que é lá, Schneider, né? E aí eles retribuem, né? Depois o Kraftwerk faz uma música nominal ao David Bowie, enfim, cita coisas do David Bowie. Então, isso já é para eles uma amostra de que esse flerte universal deles estava dando certo, né? Que começa no Radioactivity. E ele não teve tanto sucesso comercial, o Radioactive, quanto o Autobahn, no Reino Unido e nos Estados Unidos. Mas o mercado europeu se abre pro Kraftwerk. E isso é uma coisa interessante, porque o Kraftwerk começa nos discos posteriores, eu vou falar disso depois, eles começam a elaborar um discurso de Europa unida,
né? O disco Trans-Europa Express já fala disso. Então, é um reflexo deles com esse momento que eles estavam vivendo, né? Então, assim, eu comentei no disco anterior, né, que o Autobahn é como se fosse o Middle do Pink Floyd e o Radioactivity é como se fosse o Dark Side of the Moon, né? Porque o Middle tem a música Echoes, né, que é super experimental e que aponta o som que o Pink Floyd ia fazer, e é uma música longa. O Autobahn é assim também, tem várias músicas dispersas, mas a Autobahn já aponta o que a banda vai fazer. E o Radioactivity seria o Dark Side of the Moon. Um dos motivos é pela entrada do disco, né? Quando você tem a música Ginger Counter, que é como se fosse um contador Geiger, né? Que é um contador, um instrumento que mede radiação, que emenda com Radioactivity. É tipo Speak to Me, Breathe no Dark Side of the Moon, né? O Dark Side também tem essas vinhetas experimentais como On the Run, e o Radioactivity também tem várias, assim. Os grandes destaques dele, né, são a Radioactivity, que tem um riff muito cativante, muito reconhecível, uma música que repete muito, mas que a dinâmica cresce. O Kraftwerk tem muitas músicas assim, que é um minimalismo repetitivo, né? A música Airwaves também é um destaque. Aí tem outras, Intermission, Antenna, Radio Stars, né? Tem a música Uranium, que tem uma voz com um recurso que chama Fry, que é um recurso de drive de voz. A voz fica assim, ela fica cavernosa assim. É o recurso do Fry, né? Você só sai vento, você não usa o diafragma, é só vento, assim. A Uranium é cantada desse jeito, né? Tem outras, Transistor. E o final com On Sweet On, né? Que eu acho que, assim, é um palpite meu, assim, eu não li isso em lugar nenhum, que você tem a música que fecha o Autobahn, ela tem uma flauta, né? É uma das únicas músicas do disco que não são eletrônicas. A On Sweet On, ela tem uma melodia que tem um certo lirismo, uma beleza, mas é tocada com o som de flauta de um mellotron. Então, eu via ali um vínculo deles quererem vincular, tipo assim, olha, antes a gente fazia com flauta, agora a gente faz com teclado imitando flauta. Parece que tem uma espécie de uma intertextualidade, uma intermusicalidade ali, né? Que já é o Kraftwerk afirmando a identidade deles. Então, nos próximos vídeos aí, eu vou falar sobre a fase experimental deles e depois vou abordar os outros discos, né? O Trans-Europa Express, o The Man Machine e o Computer World. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Valeu!